Olá, graça e paz. Estamos iniciando mais uma manhã de devocional. Bom dia, Espírito Santo. E essa semana nós estamos concluindo a semana falando sobre a provisão do Senhor. Uma semana de provisão daquilo que está por vir nos dias de hoje. E hoje eu quero impartir, falar um pouco sobre o profeta Eliseu. 2 Reis, capítulo 4, uma passagem quando fala das vasilhas vazias. Segunda Reis 4 diz: e uma mulher das mulheres dos filhos dos profetas clamou a Eliseu dizendo: meu marido, teu servo, morreu, e tu sabes que o teu servo temia ao Senhor, e veio o credor a levar-me os meus dois filhos para serem escravos. E Eliseu lhe disse: que te hei de fazer? Declara-me o que tens em casa. E ela disse: a tua serva não tem nada em casa, senão uma botija de azeite. E aqui nós adentramos aquilo que por muito tempo nós cristãos falhamos. Somos muito mais fácil nós declararmos que não temos nada do que a própria provisão que vem do Senhor. Muitas vezes dizemos: eu não tenho nada em casa. Aquela mulher foi direcionada a dizer: eu não tenho nada. Ela só lembrou do que ela não tinha, mas na mesma hora ela disse: mas tem um pouco de azeite na botija. Então aquilo que para mim, para você é nada, é matéria-prima para Deus, para acrescentar. Ele diz: declara-me o que tens em casa. A condição, e como nós terminamos essa história, o profeta Eliseu ainda diz assim: peça vasilhas vazias e não poucas, adentre a sua casa, feche a sua porta, derrame o azeite até que venha transbordar. Olha o nível de fé. Às vezes você pensa que você não tem nada para oferecer, mas hoje eu vim aqui na condição de profeta para te dizer: tem muita coisa boa aí, tem provisão do alto aí, tem um celeiro para ser abundante aí no Senhor. Deus, ele é estrategista em usar pessoas e transformar situações e ambiente para mudar a minha e a tua história. E eu quero dizer: você é provisão para quem não tem provisão. Você é voz para quem não tem voz. Aquela mulher, dizem os historiadores, dizem os estudiosos, que ela nada mais era do que a esposa de Obadias. O profeta é que escondia os profetas. Aquele homem que sustentava os profetas, os profetas a pão e água. Irmãos, o que Deus tem para mim e para você é muito maior do que você pensa e do que você imagina. Que o Senhor acrescente sobre os teus celeiros. As tuas vasilhas não estão vazias. Tem azeite aí, tem unção aí, tem presença aí e tem provisão aí. Acredite nisso. Permita que os teus celeiros sejam bênção na vida dos outros. Acrescente sobre você e sobre todos aqueles que estiver ao teu redor. Perto de você, ninguém vai passar necessidade. Você será provisão para quem não tem provisão e voz para quem não tem voz. Eu os abençoo. Tenha uma semana rica, abundante, transbordante no Senhor. Em nome de Jesus. Amém e amém. Você que está nos acompanhando pelas redes sociais, acompanhe também através do nosso canal no Mevan Criciúma, deixe o seu like, compartilhe, deixe o seu comentário. Deus os abençoe, em nome de Jesus.